Bom, gente, primeiramente boa noite aí. Então, vocês estão vendo aqui o título dessa live aí, né? Como relaxar no Cuphead. Então, eu já vou deixar bem explícito aqui, né? Eu já zerei o jogo. E o que que vai acontecer aqui? Eu vou estar colocando o Cheat Engine ali, mas vamos se vingar desse jogo aqui, cara. Vamos fazer assim o jogo pagar por tudo que ele fez passar, sabe? Vocês viram que eu me alterei bastante ali nas lives, que. Enfim, passei dos limites até. Mas vamos agora, né? Concretizar a nossa vingança aqui contra o Cuphead. E antes que alguém pergunte, ah, James Andex conseguiu? Não. O link para download vai estar tá aí embaixo. Se alguém tá vendo o vídeo aí fora da live, né? Enfim, vai estar tá ali para baixar o Cheat Enginezinho ali do Cuphead. Se você já zerou, quer se vingar do jogo que nem eu, vai lá e se divirta, então. Deixa eu cumprimentar a galera aqui. Deixa eu abrir aqui. O Matheus Nascimento, o Doom já chegou, Antônio Neto. Sejam todos muito bem-vindos. Ia perguntar quando ia ter live no grupo agora. Ah, pode crer, agora meu. E assim, né? Eu falei, já tá zerado. Quem quiser conferir a última live lá, que eu joguei bem até contra o Rei Dado lá e o último chefe. Foi 1 hora de live, assim, mais ou menos. Cara, foi ótimo, né? Eu só vou passar mais alguns recados aí que o canal vai estar tá passando aí por uma fase de readaptações, né? Eu vou começar a mudar umas coisas, colocar uma sala de espera, sabe? Deixar o negócio mais caprichado e organizado. E também, né, vai ser reformulado, né, alguns tipos de conversa para não ficar essa a bagunça, a desordem, essas coisas assim, né, para ficar mais confortável assim para todo mundo, né? Para todo mundo, né? Não tipo só para alguns, para todos, né? Então, o Rafael aí já chegou. E aí, Rafael, beleza? Fabrício também, né? Sejam todos muito bem-vindos. E Fabrício, a princípio de conversa, eu já zerei o jogo, tá? Isso aqui é outra coisa ali. Enfim, vamos iniciar aqui. Colocar o Abner aqui na call de volta. Só pra passar o recadinho. O fone. Aí. Grudou aqui. Caramba, cara, como é que isso. Olha só, cara, passou o fio por dentro aqui, ó. Vou jogar com o fio por dentro ali, mas o fone eu não perco. Tá, deixa eu colocar o Orcus aqui, porque senão eu não vou enxergar nada. Vai cansar minha visão. Beleza. E aqui? Vou colocar chamar o Abner aí. Aí, pronto. Ops. Oh, não vai ter rei. Ele não era o James. Não, pior que é e não é, né, cara? Era uma personalidade minha muito longe, sabe? É personalidade nível 7. Isso aí. Nível 7. Vamos abrir aqui o joguinho. Ah, e lembrando, gente, essa aqui provavelmente vai ser a última live de Cuphead aqui por um longo tempo. Eu falei, cara, eu até não ia mais fazer nada, mas eu pensei, não, eu vou fazer minha vingança aqui, cara, não resisto. Tem que fazer isso. E isso aqui vai ser zerado em uma live, né? Então. Esse é o som da alegria. Só Vamos logo aí que isso aqui vai ser insano, bicho. Vou pular tudo já, né? Já vi tudo. Só quero jogar mesmo, arregaçar. Arregaçar.
É, deixa eu fazer uma coisa mais sensata aqui. Como assim mais sensato? Desligar minha guitarra aqui pra não fazer barulho. Peraí. Beleza. Adeus, cara. Adeus, cara. Como assim? Cara? Cena aí, mano. Como assim? Eu não entendi. Também não. Tá, me deu uma poção pra mim tomar. Dá dano, né? E aí, Vini, como é que você está, Vini? De boas? Grande vida Redfield, e aí, Rafael, cara? é o seguinte, aqui você vai ver que vai ser um pouco diferente as coisas, tá? Eu expliquei bem certinho ali no início da live, tá? Mas as coisas aqui vão ser um pouco diferentes. Você já vai reparar. Mas eu vou direto aqui. Valor de SNES Caramba. que dê pra jogar runes em multiplayer. É o SNES 9X. Ah, perdão, perdão. O ZSNES. ZSNES pode jogar. Resumindo, cara. Esse primeiro chefe é padrão, é fácil, né? Ele te Não, recomendou aquele Vini. ali, É os mesmos outra nove. coisa que vocês já vão reparar porque eu tô falando. Vocês já vão reparar. Quem tem Vai, o... James, se mata na batata aí, mano. Quem tem outro, quem tem olho bom já reparou o que tá acontecendo aqui. Aconteceu? Ó, o zóio lá da epilepsia lá. Ah, na cenoura. Peraí, que me aconteceu um negócio aqui. Peraí. Olá, Eduardo. Ah, ele tinha dado uma arrumadinha lá. Então, né, Fabrício? O que que eu falei que eu ia me vingar desse jogo, hein? Falei, bicho. Fazer uma coisa aqui. Do you know the way? I don't know the way. E aí, beleza? Nossa, cara, fiquei com mau medo agora. Como assim, mau medo? Ei, Pô, mano, Silent! pensei Está que meu a querido. minha case tinha quebrado, cara. Ah, sim. Tem aí no, na descrição, Fabrício. Só ali tem o link. Oi. Nada, não. Depois eu delato pro senhor. É uma delação premiada, então você já sabe, né? E aí, Feposo, beleza? Sim, ó, tá a fim de relaxar, cara. É demora pra... Pera,
Poxa, olha o cara. Até que você tá passando de boa essa fase aí, hein, filho? Sim. Beleza, Silent. Vai lá, cara. O CD aparece, ó. Aparecemos lá. Sentido, Sr. James. Você já vai descobrir se você ainda não notou. Agora que eu só quero relaxar, cara. Mas é claro, né, cara? Eu não vou também ficar ali, né? Parado só atirando. Eu vou tentar fazer, jogar que nem eu tava. É, sim, que nem eu falei, é um diferencial, mano. É um bônus. Agora vocês vão ver Cuphead como se fosse um jogo fácil, tá ligado? Joseph Venicio, eu sou novo nesse canal. Ô, Joseph, seja muito bem-vindo, cara. Você está aí, tudo tranquilo? Aí, Joseph, beleza? Só pra relaxar, eu devia ter colocado um emoji de uma laranja ali, cara. E olha lá o Nightbot, mano. Ele colocou muito emoji também. Quantos emojis você botou de limite? Hã? Não sei, cara. Só deixa ativada a opção, né? Que dá pra você colocar uma quantidade, assim. 3, 4. Eu acho que o permitido é 3, não sei. Eu lembro que eu perdi um monte de vezes nesse chefe aqui, cara. Ah, eu também morri pra ele um monte de vezes. Primeiro. Já jogou esse jogo? Já, Pombas. No teu PC mesmo? Foi. Ô, louco. Nunca me falou isso. Ah, mas eu joguei, tipo assim, no... daquele jeito, né? Não, mentira. Pera, não. É, não, o jogo foi de boa. Meu PC não. Meu PC roda ele de boa. Demência com ele, né? Uhum. Só que assim, eu só posso jogar solo. Pra transmitir não rola, entendeu? Ah, entendi. Ou será que não é uma desculpa? Não responda! Não, não responda! Ó, esse aí teoricamente eu passei, né? Sem precisar. Não pode nenhum suco de laranja. Você deu new game na... Sim, dei new game. Você poderia relaxar as provas. Aí, né, poderia. Ai, mano, tomara que não comece a gritar aqui, velho. Pelo amor de Deus. Já comecei a ouvir a gritaria. Na live não tá pegando, cara, só aí. Deixa eu ver aqui, peraí. Tá com um filtro. Grito saiu agora, deixa eu ver se vai sair. Eu acho que não vai sair, não. Destrua o bot. Bora, você pra cá. Não, ali tá fechado. Então aqui em cima. Você falou com o tio Patinhas ali embaixo? Acho que não. Tem uns loadzinhos que é demorado, viu, fi? Sim. Isso é clássico. Vai ver quando chegar no Márcio de novo.
Quero ver quando chegar na abelha que tem os... Oi, oi, oi! É. Nossa, mas eu achei engraçado, velho. Aquela... aquela fase lá que tinha... Ai, velho. Quero ver quando chegar no robô, cara. Mas isso aqui vai ser... vai ser uma delícia. O robô vai ser isso. Aquele... né? Não, né, cara, pior que esse chefe do, esse primeiro chefe do avião eu achei tão da hora. Rapaz. Mas é, bem legalzinho. Cara, eu já levei uns 10 hits aqui, mano. Referência descarada, Betty Boop, cara. Ó o Malakoi aí, ó. Betty Boop e o... pra cima. Mas é? Cara, se você também dá pra fazer o meme do... Sim. E morreu. Cachorro não quer ajudar. Aí parece que fumou a erva, né? E aí, Android? Beleza, cara? O que você falou pra mim conversar? É. Beleza. Vou comprar um tiro aqui já diferente. Valeu, tio. Goodbye, pronto. Tá jogando pelo PC? Sim, eu estou jogando pelo PC, mano. PC, mano. Beleza, Rafael. Ah, chegou o Márcio gostosinho aí, ó. Como assim, velho? Ela vai ver lá. Ah, não, mano. Comenta alguma já, coisa já, aí, Márcio. Já sei de quem é a obra de quem. Já não preciso. Now go! Rapaz, como é que eu vou pegar essa moeda? Tem que ter como. Sim. Aquele momento que o cara passa entre o pica-pau ali, não tá nem aí. Então. Então, né, velho? Olha lá.
Opa, mas e aí, Márcio? Grande Márcio! Ótimo, bombom. Porra, que legal o poder disso aqui. Esse aqui. Eu não, nem cheguei a ver todos os poderes, sabe? Caraca, desse do vermelho eu não sabia, não. Mas é. Pra. Nossa. Bravo! O delay parece que tá bem pouco, né? Tá, mano, tá tranquilo. Mausoléu não cheguei ainda, velho. Tá, mano. O mausoléu. Legal, hein? O mausoléu abandonado. Deverás facilmente. Tararararar. Assim. Cara, esse chefe, esse sapo é sensacional, véio. Sim. Eu lembrei você na primeira vez que você pulou na mão do bicho morto. Mas é. O cara meteu mão suicidal. Ah, entendi. O cara vai pular e morre. Ah, sim. Ah, que lá da mão, né? Pode pá. Foi, mano. Na hora que ele vira a máquina de caça-níquel lá. Nem eu me lembro mais. Ah, tem que bater nele aqui. Cara, é tão maravilha jogar isso aqui assim, mano. Pô, só vou matar o chefe aqui e pronto. Do jeito que vocês merecem. Vocês me sabotaram a última vez, estão sabotando aqui. Sim, Antônio. Eu falei no começo da live.
falei que eu ia me vingar desse jogo aqui. É só um hack pra vingança mesmo, mais nada. Sim. Ó o JB lá, tô puto. O que houve, JB? Tá puto, JB? O que acontece aí, jovem? Grande JB. Que virem chuvas com a mulher. Nossa. Entendi, mano. Sei como é. Fazer o quê, né, mano? A carne aí, pelo menos, tá boa. Diferente da que teve aqui. E aí, Kurt? E aí, pô, Kurt, mano. Beleza? Kurt, e quê? Cheguei nem ligado a churrasqueira tava. Putz. Victory. Tranquilo, Kurt. No padrão FIFA aqui. Comprar o Charme lá. Vai comprar o Charme, vai. Charme. Você falou um Charme aí. Meu, ó, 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 ó a demência aí, ó. Ó a demência o quê? Meu Deus, mano. Charme não se compra, cara, se tem. Você falou pra que você. Cara, pior que na live saiu o Charme, velho. Ah, então não vai fazer o quê? E aí, Lucas, beleza? Não, esse aqui é mais um. Mas assim. É mais um negócio pra relaxar, cara, pra se vingar do que o jogo fez comigo. Sacou? Sacas. Tipo. É pra descontrair mesmo, cara, pra desestressar. Olha lá, Charme. Uma plantinha aqui do. Claro, né? Que coisa, só fica vendo aí, Lucas, que descobriu o que é. A planta do carnaval. Pô, essa música é mó da hora, mano. Caraca, James, mano. Quê? Tu se jogou umas 70 vezes ali em cima do bagulho ali, né, agora. Como assim? O negocinho, a flor que tava voando ali, pô, nela ali, bem bonito, nossa. Um monte de vez ali, velho. Ah, velho, eu tô abusando, cara, não sabia. Só eu sei o que eu passei.
Quer dizer, eu não, vocês sabem o que eu passei. Quem viu? Tem que arregaçar esse chefe aí sem dó. Toma. Que música do caralho. Detalhe, gente, que eu tô sendo bonzinho com o jogo, cara. Além de tudo, eu tô sendo humilde com o jogo. Porque tem uma opção ali de matar todos os chefes com um hit só. Nossa! Qualquer chefe, você dá um hit, pá, ele morre. Pão. Nossa, cara, ó, o primeiro mundo já tá completo aqui, ó. Olha só que maravilha. Meu Deus, 30 minutos. Cara. Como eu amo jogar Cuphead. Nossa, cara, eu adoro, mano. Pensa num jogo... Nossa, cara. Maravilhoso. Maravilhoso, cara. Que, tipo, depois que tu joga ele e faz isso, cara... Cara, você se sente, cara, como se você estivesse ganhando na loteria, velho. Tão maravilhoso que é. E aí, Luiz? Tudo bem, cara? O tio da caneca chegou. E Luiz Itachi, beleza também aí, cara? Peraí que chegou uma mensagenzinha. Tio da caneca. E Mike, beleza? Deixa eu responder uma mensagem aqui. Assim, deixa aquele like. Valeu, Itachi, é nóis. O cara mal vai respirar e morre. Bem isso, né, mano? E aí, Mike Keijitos, tudo bem? E a speedrun, quando vai ser? Então, delícia. Quem sabe não é agora. Ó, tô deixando o tempo correr ainda. Aqui, né? Vou responder uma mensagenzinha ali. Tranquilo, vamos lá. Vamos, precioso. Você pegou a chefe que usa os dolinhos lá, mano? O armário. Olha, meu Deus, mano, um armário! Mano, pode ver, cara, é um awful o bagulho, cara. Olha aí. Ah, mano, tomara que ela use porque eu quero ver isso. Não sei se ela vai usar o armário. Ó, ó como é um armário, ó. Tá vendo, ó? Ele tem até as portinhas ali, ó, pra abrir. Um espelho no meio. Ele tem um espelho no meio, cara. Olha lá, ó. Mano, é um waffle, mano. A manteiga na cabeça do maluco. Illuminati. Olha, ó. Isso não é a dúvida que é uma coisa de fazer aquelas bolinhas elásticas lá. Tirou a carabina. O Jimmy chamou um rádio de armário. Tá zoando, mano, não é possível. O Jimmy chamou um rádio de armário também.
Caraca, mano. Eu lembro da máquina de caça de aquela do de pegar ursinho lá. O cara, olha um armário, o caça-níquel. E aí, Vicais, beleza? Fala aí, Vicais. Na ordem. A cabeça dela, lembra? Te pego na cabeça e te jogo. Olha só, cara. Mas no caso é, te pego a cabeça e jogo. Te agarro assim pela cabeça e te pego e jogo. Cara, essa coisa me lembrou a Casa Monstro. Já achei isso. Nossa, é. Prefiro ficar com a do armário ainda. Olha, mano, meu Deus, um armário. Aí a ação do Dio saiu mesmo. Esse jogo é pra noiado, claro, né, mano? Clássico demais. Aqui, sério, mano, tudo virou um armário. A pirâmide tá aqui. Tá louco pra sua armário, sai do armário. Caraca, vamos ver quanto tempo que daria em média se o cara passasse todos os chefes de primeira aqui. Até agora deu meia hora já. Já foram 36 minutos. Podia ter falado com o cara pra ganhar o poder lá. Eu dei esse gênio. Ó, a serrinha da telecinese. A serra da telecinese, mano. Como assim, velho? Olha, maluco, é. As serrinhas aqui tá de boa, que não me mataram, mas tem essa aqui tá possuída, velho. Às vezes skip aqui. Vamos ver se o que eu aprendi com. Robô do ponto. É do que? É pesado e sujo? Olha, não faço nem ideia, cara. Elefante quando caiu na lama. Claro, né? Na verdade, isso daí faz mais sentido do que muita coisa. Realmente faz mais sentido do que Sonic Cracker ser nome de refrigerante. Ou Adão Leão, se não me engano, refrigerante. Sai pra lá. Aí, ó, vem o Leigan. Pinóquio Leigan. Quero ser um menino de verdade. Sim, sim, Mike. Na verdade, né, Mike, é porque eu já zerei o jogo. É por isso que vocês reparam ali como é que tá o nome, né? Tá de como relaxar no Cuphead, né? E tá a vingança, né? Já bem sugestivo aqui. Revenge! E eu passando. Quem quiser, tem o download aí na descrição, né? Quem quiser relaxar um pouco com o Cuphead. Nossa, cara, é maravilhoso, cara, esse jogo assim. É que nem eu falei, cara, eu não ia me submeter a usar a Cheat Engine se eu não zerasse o jogo normal, cara. E daí não teria graça mesmo, cara. Daí, né, perderia não. Todo o mérito. Mas como eu já finalizei ele na raça, né, com sangue, suor e lágrimas, vocês já viram, né? Ah, tá muito fácil isso aí. Ixi!
Mas então. Ai, é. Vamos escutar a sonata aqui dos. Pego meu Apner Sprange. Que isso, cara? What the fuck? Apner Sprange. Mas olha de legal a musiquinha que eles cantam. It's nice to rest your eyes and maybe go outside. Grab a book and get some air. So what are you waiting for? Bum, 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 bum. Why not take a quick break? Alguém levou uma ceifada. Nossa. Teclado. Porra, o Nightbot não aprova xingamento a teclados, porque ele é um sistema igual a ele mesmo, sabe? Não, você vê, e o xingamento tá até ele resumido, né? Pois é. Ô Mike, é o seguinte, tem o download aí na descrição, né? E eu vou ensinar melhor como é que usa quando a live acabar. Vou parar ali pra vocês, né? Como funciona, quais as funções e tal, né? Mas novamente, cara, eu vou mostrar assim pra quem realmente quer se estressar com o jogo e já zerou. Aí se tu vai usar antes de zerar, cara, daí. Sinto muito, cara, mas tu vai perder uma experiência e tanto. Irritante, né? Porém, gratificante no final. Tem até cosplay do Roupa Nova no hack. Roupa Nova. Mas sim. Ah, a fase do que eu falei que era armário também, tá ligado? Passando aqui um bom tempo aqui. Essa fase também. Um bom tempo, cara. Ah, e tem o cachorro quente Março. Então, né? Esse tiro vermelho é bom, cara. É, mano. Olha, esse carinha que fica agarrado na escada aí parece o Balão. Balão? É o Balão Boy do FNAF. Ah, entendi. E aí, mundo gamer, beleza? Eu tava lendo ali. Deixa eu pausar aqui pra não ficar feio. Tudo bem que eu não vou morrer, né? Mas enfim. Pela primeira vez achava que eles deram uma moeda pra você ouvir da música. Ah, entendi. Pode crer. Vai sair, Lucas? E aí, mundo gamer? Como é que você tá? Buenas aí, mano. Oh, o armário. Oh, o Márcio gostosinho. Ah, o cachorro quente é bem gostosinho. Conta a história do teu pai lá aqui, Márcio, pra você desabafar um pouco. O armário! Ah, conta a história do seu pai aí. Se não for muito, muito difícil pra você. Ô, mundo gamer, aí sim, mano. E aí, mundo, vai ter live hoje lá? O quê? Ele falou assim.
Olá, mano, é o cara do cachorro quente, velho. Bravo! Fazer o esquema aqui da hora. Bem, gente, um dia meu pai... ó, leia isso daí, leia. Bem, gente, um dia meu pai falou que ia comprar um bom. Nunca mais voltou. Olha o Felipe, cara! Mano, quanto tempo, Felipe? Cara, sumiu! Cara, como é bom vê-lo novamente, cara. Como é que você tá, Felipe? De boas aí, meu cara? Ah, aqui tá fechado ainda, velho. Não vai dar pra fazer o esquema lá. Pegar o poder aqui. Ah, o dragão lá. Ah, esse dragão vai dar gosto, cara. Esse dragão aqui vai dar gosto de matar. Vou pegar o outro poder antes lá. Pam, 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 pam. Ó, peraí. Ah, não, tem que pegar aquele poder antes, cara. Vou matar esse aqui. Cara, mó gato. Aí, bicho, o que é isso, rapaz? Vou comprar as coisas aqui. Orquídeos Empóreos. Cara, eu vou comprar o Bobber. Esse aqui precisa ter mais uma moeda. Milênios. Acho que o bombonzinho não era muito gostosinho. Mas aí, Felipe, você vai voltar pro canal? Como é que vai fazer lá? Olha que esse doido aqui. Vou chamar o Mausoléu 2 aqui. Na verdade, acho que o Mausoléu é a única fase que eu posso... perder mesmo. É verdade, né? Now go! Aí sim, Felipe, isso é muito bom, cara. Isso, amigo. Gasparzinho cor-de-rosa aqui. Fantasma do algodão doce. Não, né? Só a mina falando. Cara, isso é muito interessante, cara, pra você ver quanto tempo levaria o Cuphead pra ser zerado assim, tipo. Sem no nada. Damage, né? É. Tá, pra mim pegar outra coin aqui, eu preciso fazer a montanha russa.
Vamos lá. Vamos lá, seu patético. Cara, é muito de boa esse boss aqui. Esse poder. Qual o do da eita, mano, como é que é o nome desse bagulho aí? O cavalo aí, mano. É o da montanha russa, do parque, né, cara? Não, eu tô falando o poder aí, como é que é o nome? A ferradura. Por isso que teu cavalinho, cara. Dano do bicho. A gente tá trocando os Yoshi aí. Nossa, o bicho sabe imitar igual, cara. Mas não saiu perfeito. Yoshi é tipo... É mais fino, cara. Calma. Tipo... Ah, você viu na hora que ele subiu ali, mano? Ele fez... Sim. Porra, que legal esse poder aqui do... Do bumerangue, cara. Ele vai te seguindo, cara. Pinguim bolado aí. Tipo, pode zoar do HP bônus lá 0/3, tá ligado? Zoado, mano. Ó, 52 minutos. Eu já tô no segundo mundo, né, cara? Também. Já tô assim. Pegar outra moeda. Eu acho que ainda daria menos com os tempos que você ficou parado. Sim. Beep the Clown. Vou pegar aqui o poder carregado. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Goodbye. Goodbye. Aí sim, irmão. Aí, ó, tá aí o cara. O grande. Tô lembrado, esse aqui eu ainda me lembro o padrão. Cucu, cucu. Se eu ainda soubesse dessa do Perry aqui, cara, nessa parte, eu teria usado ele bem mais vezes. Deixa eu... Agora, por exemplo. Nossa senhora, ele errou. Parapam. Thank you.
Ué, você soltou especial, entendi ali agora. Mas é que o bicho me bateu, sabe? Ó o... tá aí o cara. O grande Márcio. É. Pararam. É o Márcio Marvin, né? Nossa. Ah, é. Pô, mas o bicho não me deu poder, que vacilo, mano. Vou ficar tirando ele daqui. Nossa, olha que lamentável isso aqui, velho. Como é que o... É o Macintosh lá que tá... Ah, era o Macintosh! Macintosh foi rude. Ah, cara, mas essa batalha do Cuco aí foi divertida, velho. Não, né? Não deu porque tu nem falou com ele. Mas é, eu tinha falado aquela hora. Não, não. Pois é, eu sempre confundo, é o cara lá da pirâmide, né? Aqui, ó. Beleza. Acho que dá pra ir. Esse maluco que conserta o avião, ele tem uma cara de... Falando sério, mano, o cara usa uma máscara, o cara tem a roupa listrada. Aquela hora que você disse, é naquele outro dia, em outra live. Ah, é a fase do... É. Aí, ó os Macintosh. Catuba, ela faz... Só que sai... Vai entender. Ei, Luiz, beleza? Fala aí, Luiz, tranquilo? Bruno Rachador. Assim,
E aí, Joseph? Beleza, mano. Que barulho, mas sei lá. O que foi, James? Barulho isso aí, cara? Bizarro. Nossa, olha a trollada ali. Bravo! Eu tô procurando rachadores. Mas é. Perfeito. Uma hora. Mas é. Então, né, cara? Ah, sim, aqui tá o cara. Vou equipar aqui agora. Ó, Card e o Robert. Vamos ver agora como é que vai ser, né, a satisfação de... Ai, cara. Matar esse dragão. Vou tentar, vou ver só no charge se quanto é que ele demora, tá ligado? Até agora não levei nenhum hit dele. Aqui é que ferra. Aqui eu já tenho que usar o Lobber. Meu. Duas. Ah, lá dentro. E já estaria morto. Ah, essa aqui é histórica, né, mano? Combinar. Vê se na terceira fase eu tô mudando aqui. Pronto, voltei. Beleza. Eu tinha ido resolver um negócio ali. Brasil abriu uma live. Sabemos pra onde ir depois. Grande Brasil. Raziel. Raziel. Nosso amigo Estação também. Ah, é verdade, o Cláudio. Grande Claudão. Esse é o momento que você vê Cuphead com outros olhos, né? Não com os olhos de raiva. Acho que aqui nessa área foi todos, né? Eu não entendo o que tinha nessa piscina aqui, velho. A última vez que eu vim aqui jogar... Ah, essa piscina, ela mostra quantas vezes você morreu. Olha só, 0 vezes. Ótimo. Por que será? Pois é, né, Mike? Fácil. Uma dádiva, né, cara? Uma dádiva dos ninjas. Eu acho hack um nome muito feio, cara. Porque hack seria algo... Assim... Algo ruim, sabe?
acho que hacks é mais coerente se usar pra jogos online. Seria o que então? Cheat? É, cheat, cheat engine, código... Macete? Trainer, na verdade isso aqui se chama trainer, né? É o trainer. Eu usava muito o trainer de Resident Evil 5 antigamente. Assim, né? Trocava o Chris pelo Wesker. Aquela agitada lá. A abelha aqui, o Brutus. Você já caiu na abelha do... Oi, oi, oi! O Brutus antes. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Barril! Ho, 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 macetinho! Será que... Ah, pois é, né? Isso aí não tem a ver. Eu ia falar de... De achievements, mas já tem os que vem com o jogo mesmo, né? Da Steam. Sim. É que o jogo é tão retrô que na real tu até já se confunde, né? Assim, pô. Pode pá, velho. O jogo aqui 2D, né, cara? Só se tem algum cidadão já foi lá na Retro Achievements pesquisar. Vai saber, né? Pode pá, velho. Queria ver alguém fazer. Olha lá, o barril sei de nada, nunca nem vi. Eu nem vi, tá ligado, mano? Ah, manda, mas o cara é muito sadomasoquista. Deixa a Amanda reparar o que tá acontecendo aqui que ela já vai... Já vai ver. E aí, Gustavo, tudo bem? Como é que você tá? E a Amanda Gustavo. Também? Como é que você tá, Amanda? Tranquilo? Amandinha. Knockout. Bom. Aqui já vamos seguindo aqui pro... Acho que daqui a pouco já tô na sereia até, inclusive. Sadomasoquista. Ah não, isso cara. Isso me lembrou você no dragão lá. Ah, mas como eu sou masoquista, eu vou tentar mais uma... Clássico, né, mano? Agora que... Aproveitando que eu vou repassar o recado. Tem pessoas novas no chat, né? Sim, sim, sim. O que acontece aqui, gente, eu vou dar uma ajeitada melhor aqui no canal. Vocês vão ver que algumas coisas vão melhorar, né? Vão mudar pra melhor. Vou fazer umas coisas mais caprichadas e tudo mais, só um pouco. Essa é a famosa fase da delação. Você é um doce de goiaba. Aí, pronto. Desculpem aí a demora. Bom, gente, enfim, aqui, ó. Como eu tava dizendo, algumas coisas aqui vão mudar. Eu vou ajeitar melhor aqui os banners e tudo mais, as artes aqui, thumbnails, né, que se fala. Enfim, vou deixar as coisas mais ajeitadas, né, mais confortáveis aqui pra todo mundo, né. Agora até porque aqui a condição aqui melhorou muito, né. Ô, lasqueira, goiaba. Ô, Luiz, eu vou... Não vai demorar, cara. Isso eu posso te dizer com toda certeza. Nossa. Você sabe por que o Kurt colocou goiaba ali, né? Por quê? Porque eu falei assim, essa é a fase da delação do
Você é um Ghost de Goiaba. Ah! Pô, verdade, mano. Mais clássica de todas. Eu lembro que eu devia ter ido com aquele poder do bumerangue aqui. É sério, ó a cara de Março desse povo aí, velho. Porra, cara, não é mesmo? Olha aí, mano. Mas não é mesmo? Ele, essa é a cara dele nos melhores dias, viu, velho? Então, né? Ah, Amanda, o que acontece é que... Ah, você é uma das que viu o quanto que eu sofri, né? Vamos combinar que eu mereço a minha vingança aqui contra o jogo. Depois foi, é o que eu falei antes. Eu jamais ia me suceder a fazer a Chitin Jaina aqui se eu já não tivesse zerado o jogo. Zerei eles, todos os chefes na raça, ali 100%. E agora, né, pelo menos eu tô dando aquela relaxada verídica aqui com o jogo. Pior que é, mano. Ai, mano. Temos aqui a sereia. Né? E a Amanda não tinha visto, né, mano? O Márcio ali ainda. Gustavo, é porque eu tô usando o trainer. O trainer da Shenzhen Jaina. Como eu falei ali pra Amanda, né? Eu já zerei o jogo. Agora eu tô realmente, né, vendo como é que é uma experiência aqui nele de modo diferente. É, relaxando. E pra quem quiser, tá aí o link pra baixar. Só lembro que eu joguei no teclado essa aqui, cara. É, eu vi isso no replay lá. Essa chefe eu acho uma adora a batalha até agora. Sim. Parece outro barulho do Crono ali, tá ligado? Quando ela te congela. Diga se não é igual, cara. Não do Crono, do Mega Man, cara. Quando a maquininha solta o laser, cara, repara. Juan Royale. Fala, Juan, como estás? Cara, parece, sabe o que, velho? Eu não. Parece o grito do Castlevania lá, da mulher lá quando você mata ela. É verdade. Acho que é daquelas marionetes, tá ligado? Que você mata ela faz assim. Ela é pra esse tu. Sim. Olha que engraçado a cobrinha tocando violino. Cara, eu vou ajustar meu lenço aqui, cara, porque ele, o fio aqui, ó, olha só. O fio entrou por dentro do lenço, cara. Que isso, cara, o headset tá querendo fazer parte de você, mano. Mas é, cara. É, ele me ama tanto já, né? Ama tanto que não quer nem desgrudar mais. Hoje eu fui querer sair ali e não consegui, tá ligado? Fiquei amarrado. Você vai fazer a live, cara, e acabou. Você não vai sair daqui! Não vai. Imagina aquele, né, cara? O Márcio Smile, assim, no headset. Assim. Aqueles cara... Cobrinha tocando violino ali. Ô, narrador, beleza, cara? Como é que você tá, bicho? Ó o menininho do cabelo narrador. Bonito. Beleza.
Aí, narrador, tranquilo? Como é que tá as lives lá, bicho? Cala Maria. Cara, eu até peço desculpas, narrador. Eu desapareci porque eu fiquei sem internet, mas agora, como você tá vendo, eu consegui uma bem melhor aqui, cara. Sem nem comparação, né? Cara, eu vou lá gastar mais um pouco de money no shopping. Eu vou na abelha. Mas antes eu vou nesse mausoléu aqui, aproveitar aqui, ó, o mal. Mausoléu 3. A great slam and then some. Now go! Esse aí acho que é mais embaçado, cara. Mausoléu. Adoro a fase do Tom e Jerry aí, mano. Ah, sim. Já era, nunca mais fiz, trampando um mês, estudando sem tempo pra nada. É, imagina. O é rádio que o James falou que era um armário, eu não vi. É, estudar e trabalhar, cara, é uma situação ali complicada, né, cara? Mas o bom é que daí no futuro, né, o tempo vai ter de sobra. Assim esperamos, né, que nem os outros. Sim, sim, sim. Então, né? Acordar 5h30 é osso. Não deu. E ó, perdi uma vez, ela tá justo. Bem que eu falei que isso aí não ia ter como. Quase no final. Ele morreu! Estão tentando vir na jarrinha ali. É, esses velhinhos ali que tem que cuidar, cara. Eles são muito rápidos. Porque no mundo do fantasma é diferente, né, cara? Os mais rápidos são os mais velhos, porque tem mais prática. Ô, meu filho, eu preciso chegar ali. Você não entende? Meu Deus. Ah, clássico, cara. Não pode deixar os fantasminha velho chegar, cara. Eu preciso chegar ali, você não tá entendendo. Né? A primeira vez que quando eu joguei ali, eu passei de boa isso aqui, cara. Da prima. Primeiro. Caraca, mano, você tá perdendo pros idosos, mano. Não é possível o negócio. Ah, cara, mas você vê como eles são mais velhos, tem mais experiência, eu já falei, cara. Respeitar aqui o mundo dos fantasmas, velho. Olá. Ah, meu chapéu, cara. Tem muito fantasma aqui. Não vai dar. Vamos ver se tem um negócio. Ah, meu Deus! Vamos ver se tem um negócio de cálice indestrutível lá. Ah, não, velho. Que negócio de aumentar a velocidade. Eu quero ver os fantasmas chegar perto. Ah, não, velho. Olha a mentira, bicho. Fantasminha, velho. É complicado, mano. Caraca, mano, os idosos tá trash, hein? Idoso. É que lá dentro daquele cofre aí tem um jogo de bingo. Aqui que é aqui que complica, né? A partir desse momento aqui. Tem dominó também. Aí, é assim.
Pelo menos uma parte onde consegue perder. Não, nada mais justo, né, mano? Até porque, né... Isso no jogo mesmo... É mais fácil do que o chefe. O idoso, o idoso! Tá bom. Começa a dar louca nos cachorros aqui. Mas é, né, Kurt? Isso. Fechou. Um new super... Especial way. Vamos em lá, abelha. Pra pegar as novinhas no grau. Ó, começou um gritinho. Uou! Nossa, oi, cara. Oi, oi! Eu vou dar um retry aqui de boa fé, né? Meu Deus do céu, James. Quero ser humilde. Cara, no jogo. Nem... O bagulho sozinho já começa a comer gemendo. Pode um negócio desse. Não, né? Não, né? Oi, oi, oi! Olá, como você está, dona Bela? Opa! Ó, a bolinha do peixonauta aí. Essa foi a melhor, viu, mano? Eu vou ali do peixonauta. Nunca tem que ficar nas lateral dele. Esse triângulo aqui. Aqui. Agora vem a parte mais trash aqui. É das bombas, né? Por exemplo, aqui, ó. Tomei uma. Já tomei duas. Já tomei três, né? Uma vez só. Torcer muito pra ela não usar aquele ataque das... das bombas lá. Das bombas? É, das bombas. Nossa, já matei. Nem usei especial. Caraca, eles gostam de botar bicho com oi de epilepsia nesse jogo, meu amigo. Então, né, velho? Verídico demais, cara, né, epilepsia. É pro cara ficar doido. Foi feita a abelha. Tá, o Ace tá, viu? Tá jogando expert? Não, tô jogando de boas. Como eu falei aqui, isso aqui é uma coisa diferente, né? Pra relaxar mesmo. Eu tô tranquilão. Isso aí. Tô numa boa. Essa fasezinha aqui também, cara. Me deu no zero. Os foguinhos lá. Ah, aquele foguinho que você morreu lá, que você falou, tinha que ser o Mars. Ai, mas eu ri tanto, mano. Mas tinha que ser o Mars.
Tinha que ser o Márcio outra vez. Toma! Os caras ainda botam o Steve aí, mano. Steve do Minecraft, pô. O cara com a picareta lá. Não, né? Falou que os caras botam o Yoshi ali ainda voando ali. Vou tentar matar o Márcio no final dessa fase aqui. O Márcio Ogro? Como é, quer dizer, o Márcio Ciclope. Peguei a moedinha aqui ou deixei passar? Realmente eu peguei aqui. Engraçado a mãozinha dele, né? Ele vem saltitando com a mãozinha dele ali. Sim. Sai daqui, mano. Essa parte ali é top, mano. Se tivesse chegado aí com as três vezes, você ia ter perdido. Então. Você caiu três vezes, mano. Mas ali eu também tava facilitando, cara. Eu não tava usando dash nem nada. Cara, agora okay. vai vir a parte mais satisfatória aqui desse jogo pra mim, cara. Eu acho voando. Como é que é, James? Vai vir a parte mais satisfatória agora. Ah, o robô. Sim. Você sabe que você tá ligado que esse robô é esperado do Dr. Willy, né? Ah, é. Pera aí, antes tem isso aqui. Poxa, pra que me matar? Sou um moço humilde que vende bombonzinhos no ponto de ônibus. Aqui, né? Bombonzinhos no ponto. Que é errado. Uma sabotagem bacana nessa fase aqui. Tá vendo ali? Essa que eu descobri mesmo, cara. Só que é assim. Ó, se roda aquela ali de baixo, ó. Aqui não tem escolha. Será que rodou tudo aqui? Caraca, mano, gostei, hein? Daqui. Vendo bobonzinhos bem gostosinhos na esperança de achar meu pai.
Vai que ele quer comprar um bombom desse aí. Vocês acabam se encontrando. Então, né? Aí já vai pro Luciano Huck. Vou pro Gugu. Knockout. Cara, mas é tão bom jogar isso aqui assim, mano. Meu Deus, cara. É um sonho se tornando realidade, cara. Cara, vou dizer assim, eu não costumo fazer isso, cara. Tipo, mas assim, principalmente a galera aqui que segue, que acompanha, tipo, o Kurt, principalmente o Kurt, eu já falei muito disso pra ele. Quando eu pego, sei lá, um nojo, assim, uma raiva de alguma coisa, cara, eu quero acabar com isso. Ponto final. Tem que usar uma sujeira pra... Não, cara, tipo, eu tenho que fazer o jogo se arrepender por isso, sabe? Se arrepender pelo que ele fez pra mim. Tudo bem que ele é só um jogo, ele não pode se arrepender, cara. Mas enfim, isso vai me fazer eu me sentir melhor? Então, né? Então, né? Agora eu quero ver a delícia aqui. Cara do céu, olha só, mas é com tanto gosto que eu vou matar esse robô aqui, cara. Não faz nem ideia, bicho. Que legal, né, seu robô? Vejo que você tem bastante coisas apelonas aí. Deixa eu ver, você tem uma bomba, uma caveira que segue, né? Você tem um quê? Como é que é o nome disso? Aquela cola bastão, né? Que sai da tua barriga, né, seu safado? Um Errorex, mano. Tem um Errorex aí. Olha só, não há de ver que saiu o coraçãozinho. Eu vou partir o seu coração, seu lazarento. Agora você vai ver isso, já se manda daqui. Agora tu vai ver o que é bom pra tosse, cara. Olha as bombinhas. Sabe o que essa caveira aí significa? Perigo! Vocês vão morrer. Perigo! Beleza, mano. Ah, agora eu tinha prestado atenção ali agora, cara. O quê? Do rádio. O rádio que você chamou de armário. Rádio onde? Na cidade lá tem um rádio lá, mano. Ah, sim. Voltei aqui até lá pra ver. Meu cara, vai falecer da mesma forma que você me matou um monte de vezes, assim, sem dó nem piedade. Eu vou partir seu coração. Cara, olha, é um absurdo, cara, o vital que esse cara tem, mano. Não, e o padrão dele, velho, olha isso. É. Cara, ainda os cristais não é tão complicado assim, mas aquelas paredes que fica descendo ali, subindo, mano. Ali que não tem o que fazer. As beiradas do caos. Beiradas do caos é trash, hein. Aí depois, cara, o que, que tem de um cara confundir um rádio com um armário, cara? Sendo num jogo desse que todo mundo parece com o Márcio, cara, o que você quer? Olha, por exemplo, isso aqui você não me venha me dizer que não é... Cara, é um tipo de rádio isso aqui, cara. Isso aqui é uma vitrola, né? Vitrola que dá som igual um rádio, né? Então, ó, aí uma coisa. Agora como é que eu vou liberar isso aqui? Ah, é por aquele lado, né? É
porque, né, cara, tipo, beleza. Ó, não, e... mas isso aí é uma vitrola, o rádio também. Isso aqui que você tá falando, né? É o carinha lá em cima, lá. Vou confundir com um armário, né? É. Cara, mas ó, diga se isso aqui não parece um armário, cara. É claro que ele tem forma de um armário também, mas ele é um rádio. É, nem sempre as coisas são o que elas parecem, né, cara? Verdade. É o rádio, né? Eu vou confessar, cara, é um rádio. Rádio! Até porque teve um tempo que eu tava associando o morcego do Silent Hill 2 com as abelhas lá, cara. Tanto essa febre escorpião das abelhas. Escorpião, esqueleto. Isso, esqueleto. Mas daí não tem semelhança alguma aí, foi demência mesmo. Também, né, cara? Tipo, uma coisa é o cara, né, ser parecido, né, cara? Mas aquilo lá foi mais, tipo... Porra, cara, tipo, tava estressado. Me via esqueleto na cabeça, eu falava esqueleto, cara. Malditos esqueletos. Mas é, cara. O que você quer daí que... Você já não raciocina, cara. Tipo, nem no Cuphead, cara. Porque aquele dia eu já não raciocinava, mas já não sabia o que era certo, o que era errado. Não sabia de nada, cara. Tava até esquecendo meu nome. Daí, né, cara? Isso é natural, cara. Se confundir um pouco, né, cara? Ah, já tenho Alzheimer por natureza, né? Imagina agora, o cara pega e joga um troço assim. E repare que é só nessas partes assim, complicadas que eu começo a trocar as palavras. Nesse jogo é mais difícil. Tem o God 3 lá que foi no Very Hard, né, cara? God 3 lá foi teste pra cardíaco. Quer dizer, o outro. Ai, ai. O cara ficou tão puto que não sabia se sabia o próprio nome. O cara não sabia se o nome dele era James ou se era Semar. Só um pouquinho. Você falou que nem o carinha do passarinho lá, mano. Tá, um beijinho. Aí, já bugou o som de novo, né, pra completar. É isso que eu não entendo, velho, tipo... Beleza, vai lá, eu vou lá, peço uma coisa emprestada, né, cara, que pedi um T ali pra carregar uma bateria, né, tranquilo. Quem mandou você pegar esse T? Good. Assim, isso aqui é só no dash, né? Aí, Fagueto. Fala aí, Fagueto. Chegada aí, mano. Mas é, isso é bem, né? Coisa da minha mãe. Triste. That was terrible. Knockout.
Aí, beleza, chefe, foi tudo lá. 2 horas. Tá tranquilo aqui, cara. Tranquilex. Salles. Agora que é o trem, né? It's the train! Thomas e seus amigos. Pera aí, de novo. Tá, né? Vou colocar a câmera aqui de novo. Por isso que eu prefiro fazer live mais à noite, cara. A pessoa não me perturba tanto. Seguinte, vou ir pro mapa. Tudo tranquilo, Fagueto? Como é que você tá, cara? Não é fazer o Thomas ali agora? É uma coisa, cara. Eu nunca reclamo quando me pedem algo, cara. Nunca. Tipo, essas coisas emprestadas. Sei. Cara, assim, entrei de novo sem querer. Cara, pode, sei lá, pedir, eu vou, né? Tranquilo. Mas não, cara. Tem uma porcaria de um... Ah, não vou nem falar. Isso aí é coisas assim que são desnecessárias, cara. Desnecessárias. É foda, né, cara? Pois é. Colocar certinho aqui agora. Esse aqui. Perfeito. Perfect. Matou o Thomas já, mano? Já, faz tempo, cara. Thomas, tinha que colocar aquele meu grito na edição, sabe? Quando morre. Se lembra? Ah, aquele do dragão? Não, o do... Não, aquele lá da live do Mario, cara. Acho que tu já se esqueceu. Ah, tá, tá, do 64. Lembrei. Cara, eu passei isso aqui no teclado também, bicho. Pensa numa coisa nojenta. Madruga aí, mano. Olha a esperteza dos caras. Esse game fez sucesso de fato, né, cara? Na verdade, né, vem as caveiras aqui. Aqui tem um esqueminha. Ô, Lazarento. Caveira. Um esqueminha aqui bem bacana. Aí ele vai ir pra lá. Toma dano. Que com o poder verde, cara, seria o mais interessante, cara. Ah, claro aqui, né? Parte do trem. Sim, sim. Eu lembro que eu fiquei um tempão assim demorando pra descobrir o que tinha que fazer nele.
pouco do, do especial. Sim, Luiz, já zerei. Por isso que eu tô jogando aqui mais de boas, cara. Cachitin já indo ligado. Eu só tô pra... Só pra dar aquela descontraída, né, cara? E pra me vingar desse jogo também. Falo mesmo. E pra me vingar. Revenge. I will have my revenge. Porra, mano, você virou... O arco inimigo do motoqueiro fantasma. Ah, tô no... Nome do arco inimigo do motoqueiro fantasma e o nome dele é Ving. Ah, já tô no rei dado, lá no Dice King. O rei dado e depois vem o quem? Quem? O Tinhos. É, só não vou falar aquele nome, né? Capaz da live que tá sozinha de novo. É, mano. Mas foi foda aquela parte. Rapaz, mas eu quero colocar uma porta decente aqui nesse quarto. Uma fechadura. Eu quero ver. Preferência paredes anti-ruído ainda por cima. Tem um tipo de isolamento que você pode pôr. Seria bom. Então. Você não pode passar ainda até me derrotar. Caraca. Cara, agora dá vontade de tirar só o número 1, cara. Será que eu vou fazer? Eu não vou nem olhar pra que lado eu vou pular aqui, cara. Só vou pular. Quer passar qualquer chefe e dane-se. Sim. Cara, sabe o que é a coisa mais irritante agora? Agora os coração caíram justamente no 2, no 5 e no 8. São os mais fáceis. Putz. Os mais fáceis, cara. Vamos lá. Você vai querer o que, jovem? PlayStation 2 ou um jogo da vida? Isolamento no quarto meu. Mas é, cara. Cara, melhor coisa. Cara, porque o que tem aqui, cara, de criança gritando na rua, cara? É vizinho com som alto, os caras com aquelas motos sem escape, velho. Ah, bicho, isso aí é sacanagem. Os tal dos. Os caras escutam. O tal dos forrozeiros, né? É, então. O risca a faca, mano. Sim. Tem que aqui os caras estão, né? Mapa funkeiro mesmo. Tudo. Knockout. Cara, as animações disso aqui é muito bem feita, cara. Tipo, esse chefinho. O de ele chutar a própria cara, sabe? É massa, né, mano? Sim. Olha só, agora eu tô tirando o número 1 só. Agora sim, mano. Agora pode tirar quantos não quiser. Pode você acontecer de aparecer um assassino no meu quarto, ninguém me ouve, pode, mas nem aí. Ah, cara, mas pra isso tu coloca aquele microfone, né, cara? Coloca o microfone assim, tipo... Em caso de emergência de um ladrão invadir seu quarto, quebra o vidro. Mas não sei se você tá ligado, esse tipo de isolamento térmico de parede... Térmico... Ô, meu, que animal! Esse isolamento sonoro aí de parede... Térmico? Nem som de...
Como assim, Jurei? Se bem que um térmico então, aqui seria bom também. Então, não, mas tu ia morrer, pombo. O... Tô falando ar-condicionado, cara. Ah, sim. Tá, fala. Mas, ó, o do isolamento sonoro aí, até o som de, micro, de microfone, assim, de caixa, ele segura, filho. Tô louco, bicho. Tô falando que o bagulho é potente? E aí, Lucas? Então pode... Como é que você tá, cara? Jamais sei que você nunca esqueceria de mim, né? Cara, vou contar uma história desse Lucas aí pra você. Uma vez ele colocou uma foto no Facebook dele. Cara, uma página, velho, uma página grande. Pegou a foto dele, assim, os olhos dele, assim. Colocou, mano. Se realmente era dele a foto, cara, eu fiquei muito de cara, velho. Caracas. E aí, ninja? Tranquilo, cara? Na ordem. Que ninja, beleza, mano? Ó, os carinhos do cavalo ali. Então, Kurt, vai ser tipo aquelas salas da polícia lá, sabe? Os caras ficam lá dentro lá e ninguém ouve. Pode gritar à vontade, velho. Aquela sala com espelho também, né, tá ligado? É, mas é dessa sala que eu tô falando. Que ela tem. Que ela não tem. Você não consegue ouvir nada do outro lado, né? Que ela tem esse isolamento sonoro aí. Eu já faço isolamento térmico de novo. Tá difícil hoje, viu? Cara, agora se você prestar atenção, essa fase do King Dice aí é o Pondicania inteiro, mano. Olha, tem até a corrida de cavalos, mano. Sim. Mas é, cara, é bastante diferença. Escolhe aí o cavalo amarelo ou azul. Né? Vai ver que os caras se inspiraram no Bom Dia e Companhia. Faz sentido, né? Meu sonho é esse, ó. Pois é, né? Tá ali de volta. É o costume. Cara, essa roleta aqui, cara, ela é absurdamente fácil, cara. Se você roda, sabe, você sabe desviar dessas bolas aqui, cara, quando elas caem do teto ali, cara, aqui é muito de boa. Posso usar o dash assim e segurar o botão do dash pra ele chegar mais longe, ó. Cara, é muito de boa. Ah, já caiu. Nocaute. É bem fácil mesmo. Acho que é inclusive mais fácil do que a bola de sinuca, cara. A bola de sinuca que eu vou agora. Tipo, eu tô só tirando um, cara. Tipo, que nem ontem, cara. Só que, claro, né, ali a live de uma hora e tal, tava controlando a rotação ali. Sim. Aqui não. Tá pulando mesmo. What? Now go! Ah, conheço uma planta. Droga é minha vida. Ô, louco! Ó, isso não, cara. Bom, eu também não posso, né, ficar optando, cara. Mas, cara, nunca é bom você ir pro lado pessimista, cara. Você tem que ser realista. Realista com ideias boas. Essa que é a chave, cara. Nossa, que no start over, mano. Putz. Que maravilha, né, bicho? Ó, agora tirei um. Vou acabar matando todo o chefe aqui. Tá, agora eu vou usar a especial, quero nem saber, bicho. Lauraca. Laura Catch.
Games. E aí, Laura Cat? Você está? Beleza, Laura. Cuidado com esse copo de uísque ali, cara. Esse copo de uísque aqui é cabuloso, mano. Eu posso deixar em coma alcoólico. O litro de... Ó, quando eles fazem esse combo ali, o copo de uísque e o litro de uísque junto, mano. Deixa aí. Errou. Olha os senhorizinhos lá atrás, ó. Tudo gente boa, ó. Tudo gente de bem, né? As melhores famílias. Com certeza. Só os tinhosos. Mas agora eu quero ver, cara. Pode cair no número 3 que eu deixo. Olha lá, cara, não é que o bicho manipula mesmo, ó. Agora cai no número 3. Número 3, número 3. Cuidado, nossa, realmente. Tem que tomar cuidado, vai que tomou. Olha o bicho sabotando lá. Então, Lucas, sabe o que acontece? Eu já zerei esse jogo, cara. O jogo que eu mais sofri na minha vida pra zerar, eu confesso. Cada segundo, cara, de raiva, de ódio e de tristeza que eu passei com isso aqui, agora eu tô me cobrando. É só por isso. O arco inimigo do James. Mas agora pode tirar um, pode tirar o número que você quiser, cara. Quer que eu pare no 9, né, cara? Eu vi um cara que fez o no damage desse jogo aí, o cara fez chefe do... Quer ver como ele vai querer que eu pare no 9? Falei, bicho! O primeiro dígito que tem é sempre o que ele quer, cara. O primeiro dígito vai pular. É a personificação do estresse, né, Lucas? Depois, né, mano? É que nem eu disse, cara. Depois de tudo que passou. E aí, diversão? Como é que você tá, cara? Grande Diogo. Aí, ó, gente. Quem não curte um canal aí diferenciado, e o Diogo também traz jogos aí de todos os tipos. Canal dele. Vou me situar aqui. Ah, é aqui. Macaco! É aqui e aqui. E Luan, beleza, mano. Não, diversão, na verdade eu já zerei o jogo aqui, agora eu tô me descontando nele, cara. Tô me vingando do jogo, cara. Agora eu tô me vingando desse jogo aqui. O macaco tá. Esse Donkey Kong de madeira que tá agressivo, hein? Donkey Kong de madeira. Um Donkey Kong de madeira, hein? Aí você pode me bater quando você quiser, bicho. Mas aí você vai ver uma coisa, cara. Eu sofri tanto. O que você me falou. Beleza. Pode repetir ele aí de novo? Ah,
é rude esse macaco aqui. Lembra o macaco do Toy Story. Macaco de madeira. De madeira! O bicho tem vida, viu, filho? Knockout. Rebatendo na cara dele com os pratos. Esse macaco eu acho que é o chefe que mais demora, né, velho? Sim. E aí, Rodrigo? Cara, eu cheguei a zerar ele, Rodrigo. Agora eu tô me vingando desse jogo aqui. Nem eu falei, cara. Tô falando pra todo mundo aqui que entra, né? Pra galera ter uma noção. Aqui eu vou ensinar um jeito bem fácil aqui de derrotar esse cara aqui pra quem não jogou, ó. Tá reparando aí como é que eu faço? Fica atrás da mãozinha dele, dá um tiro, corre pra trás da mão. O que acontece, ó? Ele vai lançar as cartas, ó. Vai, dá outro tiro, corre atrás da mão. Às vezes ele vai te enganar, cara. Às vezes ele vai fazer com a mesma mão que ele fez, né? Ele só faz isso aqui, ó, cara. Muito simples e fácil. Ó, viu? Daí, ó. Aí no caso tu dá parry aqui. Ah, mas eu levei uma ali, né? Aqui, ó. Vou dar um parry aqui. Um aqui, ali, na última agora aí. Enfim, agora vai usar aqui. E aí, Foxy? Foi aí, Foxy, beleza? Já vai dar nocaute aqui. Além. Pois é, né, Kurt? Então, né, Kurt? Olha só, deu 11 e 19 todas as lutas aqui. Beleza, não, Foxy. Cara. Ótimo. Mas enfim, Rodrigo, foi complicado. Agora quem? O Tinhoso! Pois é, né? E agora, né? Terminando isso aqui, eu vou mostrar pra vocês ali como é que funciona o negócio aqui. Quem quiser, né? Tiver interessado em relaxar com esse jogo, né? Que já zerou, que já passou por toda dificuldade. Tá aí, tá na descrição, né, o download aqui da ferramenta. Enfim. A Cheat Engine. Yo. Agora foi. Cara, deixa eu falar aqui primeiramente. Vocês viram o que aconteceu? Cara, eu sinceramente, cara, tô achando que tem pacto nesse jogo, cara. Eu não tô zoando, cara, porque na primeira live que eu fui fazer, o Abner tá de prova, o pessoal que entrou ali no começo tá de prova. O que que aconteceu? Eu abri a live normalmente, é, só que detalhe, eu coloquei no título, assim, Cuphead, o Rei Dado e o Satanás. Esse era o título, né, antes de iniciar aqui o jogo novamente eu vou falar. E o que que aconteceu? A live abriu 10 segundos, abriu 10 segundos de live. E depois desses 10 segundos, cara, quitou sozinha, cara. A live simplesmente quitou sozinha, cara. Cara, tipo, sem explicação. Mas pá! Foi mesmo. Beleza, né? Peguei, mudei o nome, né, cara? A hora que eu tava digitando de novo a palavra Satanás, o nome se montou. Olha só. Tá virando Eu sei, isso aqui tá parecendo creepypasta já, cara, mas eu juro que é verdade. A palavra Satanás foi apagada, tipo, sabe? Sumiu, pum! E, cara... Sumiu! O nome montou, tipo, ficou tudo o resto menos a palavra que eu queria. Sumiu a palavra que eu tinha digitado.
Beleza. Eu peguei, digitei. Tinhoso lá, né? Pode ver lá. Aqui. Se vocês forem conferir na box da live, vocês vão ver que eu tô falando a verdade. Não, beleza, né, cara? Agora, o que, que a gente conclui com isso aqui? Cara, eu, né, de boa, né, cara? Tô... Nossa, eu... O James vai se desestressar do Cuphead, vai se vingar. É, I have my revenge. Que nem os Kratos da vida, né? Enfim. E o que que me acontece? Eu vou lá, né, na humildade, né? Pego a minha cheat enginezinha ali pra mim jogar, matar todos os chefinhos de boa. É, e beleza, né, cara? Quando chega na fase do Devil, na última, que é o próprio, né? O que que acontece? O que o Rodrigo ali mesmo falou, cara. Cara, simplesmente o jogo, ele, primeiramente, o jogo trava, apareceu uma mensagem bizarra ali, tipo, deu um cachorro, sei lá. Em seguida, a live cai. E o detalhe, não foi a internet, não foi o YouTube. O OBS não queria funcionar, cara. Eu apertei no parar, ele não voltava. E ele não voltava, cara. Eu tive que fechar, reiniciar e abrir de novo. Pra vocês terem noção, cara, do que aconteceu aqui. É. Enfim. Agora só falta eu abrir o jogo e meu save tá deletado. Pronto, velho. Aí tá decretado, velho. Dá de fazer a creepypasta aí, ó, já. Ao vivo, viu? Usar essa creepypasta. Ao vivo, cara. Ah, bicho, isso aí é... Não tem cabimento, não, mano. Meu Deus do céu, cara. Ah, deixa eu abrir o game aqui de novo. James. Eu aposto que o save apagou. O negócio tá rude, hein, filho? Vamos ver se apagou. Não, tá aqui, ó. Aqui. É, bicho, vai brincando com o Cuphead, cara. Vai brincando. Vamos lá. No teu PC. Eu tô falando que o jogo foi agora? Cara, no que se refere aqui, parece que foi. É, agora não travou. Já teria travado aqui na tela de load. Rainha do segundo, agora foi. Nossa, demorou até pra carregar o negócio. Mas é, bicho. Amizade. Que é isso? Nunca mais. Arcanóis. Como é que pode um negócio desse? É, véi. Girando meu machado sem parar. E vou girando o machado sem parar. É. Eu acho que esse machado é referência a Castlevania, hein? Será mesmo? É o espírito do Simon aí. Referência ao Bet, mano. A quem? Ao Bet. O Bet? Não lembrava do Kung Po? Não sei se eu te falei desse filme. Se tava na live ou não. Ah, tá, sim, eu lembro, sim. Mas eu não cheguei a ver. Ó, o bicho. Iiii. Iiii.
Cuphead zeradinho aqui, né? A vingança, né, cara? Que agora não matou minha alma nem envenenou. Então, né, Rodrigo? Por aí. Esses lados. E também eu queria, né, fazer a galera que viu sofrer, tipo, viu sofrer tanto na live, né? Tinha gente que se desgastava, né, de tanto ver eu morrer ali, né? Pensava, ah, eu não vou ficar vendo aí o James morrer, eu volto depois. Não, eu queria fazer a galera ver, assim, na real, como é que o jogo funciona, né? 100%. É, ó. Agora eu vou mostrar aqui o esquema aqui de como é que funciona. Tutorial. Primeiramente, eu vou desligar aqui um pouco a câmera, né, pra facilitar. Ó, como é que é o esquema. Vou adicionar aqui uma captura de janela. Ó. Seguinte. Aproveitando que você tá fazendo um negócio aí, eu já me volto aí, então. Eu não sei se ele vai abrir aqui, gente. Eu acho que ele não vai aparecer aqui na captura de janela, não. Vou fechar aqui. Vou colocar na de jogo mesmo. Captura de jogo, vamos ver se vai aparecer. Específica. Vamos ver. Não, também não abriu. Bom, resumindo, acho que não vai ter como mostrar. Mas enfim, o que acontece? É ali, ó. Eu vou passar aqui pra vocês as opções, né, do que tem aqui. Aqui nessa trainer aqui, a gente tem uma opção, ó. HP infinito. É o super infinito. Deixa eu ver a mensagem do chat, né, ali certinho, pra não isolar ninguém, né. Freddy Arley Morales. É... enfim, tem as moedas infinitas, é a velocidade infinita, né, super velocidade, aliás, pulos infinitos, ou seja, você pode pular, dar double jump, eu acredito, né, e tem a para tirar rank S instantaneamente, né, e também o mais apelão de todos, que na minha opinião é o hit kill, né, é o que eu vou fazer, a gente vai pegar e vai ativar tudo aqui, mas vamos envenenar o jogo aqui pra ver como é que vai ficar, firmeza então? Ativar o 2, 3, 4, 5, 6 e eu vou deixar o 0 por último, que é o do hit kill, né? Então, vamos lá. Tá vendo que a velocidade do jogo destravou aqui, ó? Não tá mais a 60 fps, ele tá mais rápido. Perceber aqui. Ó. Isso é útil pra cortar o loading, eu acho, cara. Aqui, ó, como é que funciona? Eu vou ali na batalha do dado ali de novo. É, beleza. Eu vou colocar no expert aqui pra nós ter uma noção aqui de como funciona melhor. Só vou trocar aqui os poderes antes. Vou colocar aqui o do... eu não tenho o poder de seguir, aliás, né? Eu vou manter esses aqui. Se não foi o que ele me disse... ó, notem como o jogo fica mais rápido. Detalhe, ó. Especial infinito. Ó, ó o pulo infinito aqui, ó. Tão vendo, ó? Detalhe, precisa, ó, deu o parry ali, certinho. Vamos ver como é que o jogo fica apelativo. Eu não cheguei a testar tudo, né? É a primeira vez que eu tô testando tudo. Olha isso. Resumindo, eu fui pro além, ó. E aí, Mikael, beleza? Tipo, não tô nem vendo onde é que eu tô, sumi da tela. Ó, fui pro além. Vai tacar só especial, ó, pra ver. Caralho, ó. 9,
10 especial pra matar o maluco no expert, cara. É, rude. É brincadeira, né, bicho? Agora eu vou tirar esse speed aqui pra mim poder pular. Beleza. Cara, o bagulho fica muito insano, bicho. Lembrando aí que o download tá na descrição. Ó, só especial. É, seria bom acertar nele. Fase do Márcio. Cara, eu acho que até teria, só que lembrando que isso aqui é um... Isso aqui é só um... Como posso dizer? Um demonstrativo aqui, né? Veremos, Fox. Tem que pesquisar pro jogo específico, né, Lu? Isso aqui é um trainer. Ó, aqui eu vou tacar só especial nele também. É, o bagulho é cabuloso, mano. Pra finalizar a sabotagem, vamos usar o hit kill agora. Dá um hit kill aqui pra pelar de vez com o esquema. Resumindo, cara, é muito apelão, bicho, ó. Ó, deu hit, matou. Isso é tirar a graça do jogo, né, de fato. Agora eu vou tentar ir direto pro final. Se eu tiver no 1, eu pulo. Tá, qual é que é o double jump que eu vou desligar? Vem acertar o parry. Tá, é o número 5. Tirei 2, ah, beleza. Hit kill no macaquinho, acabou. Então, né, Kurt? Dá de fazer altos memes disso. Ah, isso aqui é só pegar aqui. Aqui. Beleza. Tem pra louco, bicho. Tirar um ou três, né? Tirei um aqui. Ah, não. O que dá pra fazer aqui, ó? Tirou o número 5. Só de pular, ó. Aí mostrou pros caras aqui que manda. Tirou essa ainda, ó.
Vamos derrotar aqui o bichinho aqui. Só com um tiro pra ter o prazer aqui final. Esse bicho foi maluco. Dá pra nós fazer um final ruim também, né? Sim, Kurt. Beleza, Foxy. Vê, ó. Isso é mais do que satisfatório, ó. Mira bem na face. Eu vou bem na cara dele ainda. Vou atirar nessa cabeça aqui de mandinar. Sumindo, ó. O jogo acaba normal, né? Credo, que barulho estranho, bicho. Mano, não tô gostando disso aí não, hein. Enfim. Vamos fazer o final ruim ali, aproveitar, né? A galera vê o final ruim. Ah, droga, bugou aqui. Ele não vai abrir o jogo. Vou abrir o jogo de novo aqui. Vai fazer o final ruim. Enfim, seria isso. Daí, fazer o final. Rainha do submundo. E aí, tio Black? Tranquilo, cara? Start. Nossa, olha isso aqui, velho. 112%. Quanto tempo, hein, mano? Enfim, vamos aqui. Vamos pro... Vamos dizer sim pra ele. Yes. Vocês são meus agora. Caramba, cabuloso, hein, mano. Ah, Lua, live a gente tem que ver, cara. Mas acho que dá pra rolar em breve. E também, eu vou finalizar aqui, se quiserem jogar ali, só falar. Bom, gente, então aí eu vou... Vamos ver aqui se tem alguém fazendo uma live. A gente lá, uma força... Se estivesse fazendo uma live, a gente já vai lá dar uma forcinha pro cara. Um cara aqui, né? Cara aqui jogando birdie. Vou abrir minha box aqui. Tá. Temos... O Silent aí, ó, gente. Gente, eu vou pedir aqui de coração, cara, pra quem puder dar uma passadinha no canal do Silent. Porque o cara, ele deu uma decaída, né? Ele teve problemas ali com a internet e ele tem um canal até com 1000 inscritos já, se eu não me engano. E muitas poucas gente estão indo na live dele, né? Inclusive que não tem ninguém assistindo agora. Se puder só ir lá dar uma força, deixar o gostei lá pra ele. É, pra gente ajudar mesmo o cara, né? Dar uma recomendada. Cara, eu ficaria bem agradecido. Deixa eu ver aqui.
Cara, eu acho que ele já terminou, mano. Não esquece. Vamos pro Razil. É que esse YouTube tá bugado, cara. Mostrou que ele tá fazendo live. E agora sumiu. Vamos lá, o Razil tá jogando Assassin's Creed Origins. Três pessoas assistindo. Vou passar aí quem gosta de Assassin's Creed. Lembrando que não é o Silent, né? Aquele que eu falei agora há pouco. É o Razil. É o canal aí bem gente fina. Comendo. E mais. Vamos lá. Aqui a live do Razil pra vocês. Isso aí, a hashtag do Abner aí, ó. Tag Márcio Bombonzinho. Essa hashtag tá o link. Então tá aí, gente. Tudo aí, né? Vamos lá, dar uma força pro cara. Fala aí, diversão, tranquilo? Não, eu deixei a live de um amigo meu aí pra quem quiser dar uma força. Vou aumentar o volume aqui. Ah, agora sim. Fechar agora o Cuphead aqui. Vamos ver como é que vai ficar aqui. A luta contra os crocodilos. Vamos pegar as faquinhas, vamos ver se... Vamos lá, gente, bota a hashtag lá pra ele ver. O Márcio Bombonzinho, vamos lá. Eita, não vamos morrer não. Não vou morrer. Aê. Boa. Acabou? Gostar, criar. Ah, eu tô aqui ainda, viu? Só que só tomou. Ah, Márcio Bombonzinho. E aí, Foxy The Curry. Bem-vindo, Abner. Tudo bom contigo? Bom, ué. Gente. Muito obrigado aí pela força, hein? Rodrigo. Muito obrigado mesmo, gente. Sem palavras aí pra... Isso aí, gente. Agradecer. Muito bom, cara. É, eu acho que eu vou ter que... Qual é o seu problema? Gente, ó, valeu de coração aí, porque o pessoal foi todo mundo ali, cara. Agradeço mesmo. Então, aí James se despede de vocês essa noite aí. Ô, Rampage, beleza? E amanhã a gente vê a... James na área. Live lá de DK, provavelmente eu vou fazer os 3 DKs, tá, gente? Então, quem tiver aí já tá sabendo. Valeu aí, gente. Uma boa noite a todos. E... mesmo. Sejam todos muito bem-vindos aí, Luan. Falou! Sim, Luan. Sim, provavelmente.